Rubem 10, agora aqui na Rua Iriniu, número 676. Eu tô no bairro Saguaçu, na verdade eu tô na Expresso Veículos. Quer trocar de carro? Quer fazer um grande negócio? É só vir aqui para Expresso Veículos, porque aqui Carlos preparou uma semana com ofertas incríveis. Bom dia. Bom dia, Fábio. Realmente, essa semana ofertas maravilhosas. Vale a pena você vir para cá. Quero te mostrar a primeira. Olha só a primeira super oferta aqui da Expresso Veículos. Eu tenho para você aqui na Expresso Veículos este Onix LT. Este é 1.0, ele é completo. Ar, direção, vidros e travas elétricas. O ano é 2014 por R$31.900. Apenas R$31.900 e aqui também dá financiamento, hein, Carlos? Sim, Fábio. R$31.900, preço abaixo do preço de tabela e dá para financiar 100%, sem entrada. Vem pra cá, vem pra Expresso Veículos, mais uma oferta. Toyota Corolla, esse é o XEI, câmbio automático, ele é completo. O ano é 2011 por R$49.900. Eu disse, apenas R$49.900. Agora, para fechar as ofertas, nós preparamos este Agile LTZ 1.4. Este é um câmbio automático. O ano dele é 2014 por R$33.900. Vale a pena vir para Expresso Veículos, porque aqui, além de ter as melhores ofertas, dá para fazer um financiamento de 100%, Carlos. É isso aí, 100% sem entrada, aqui tem preço. Quer a melhor negociação? Vem para uma loja de tradição. Vem para cá, vem para Expresso Veículos, que tem as melhores ofertas esperando por você.